Boa noite, galera. Estamos aqui na Academia Arena. Hoje, como prometi, eu vou passar para vocês o meu treino de panturrilha. Deixei para treinar ele agora, na parte da noite. O único horário que eu posso treinar é a hora que eu treino a minha gatinha. São 11h15, 11h20 da noite, é o horário que eu vou treinar a panturrilha. Eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do meu treino de panturrilha. Eu procuro fazer um treino de panturrilha muito intenso, com bastante carga, com bastante repetição, para moer mesmo a panturrilha. Faço ela duas vezes na semana, às vezes até três vezes na semana. É uma forma que pra mim deu certo de conseguir desenvolver a panturrilha, treinando mais vezes, mais intenso, com bastante carga. Então é isso que eu vou falar, vou estar mostrando pra vocês. Aqui na minha academia, hoje não tem o aparelho da máquina sentada de panturrilha. Então eu não vou estar encaixando esse exercício, mas eu faço ele sempre também, que é pro sólido. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês. Bom, eu vou começar aqui no leg press. Enquanto vira no leg press, eu vou fazer com os pés um pouquinho voltados para dentro. E eu vou fazer 4 séries de 15, com intervalo de descanso de apenas 30 segundos. Dá uma conferida lá. Terminei ali o exercício no leg press, produzindo no leg. Fiz 4 séries de 15 repetições, com intervalo de descanso de 30 segundos. Agora eu vou partir pro leg press, aquele leg press sentado. Vou fazer 4 séries de 30, só que porém eu vou fazer da seguinte maneira: 10 repetições com os pés retos, bem retinho, 10 repetições com os pés um pouquinho virados para dentro. 10 repetições com os pés posturados um pouquinho para fora. Então eu faço 10, 10 e 10. Aí descanso 30 segundos. Confere lá. As 4 séries de 30 com os dois pés. Agora eu vou fazer mais 4 séries de 10, porém eu vou fazer sem descanso. Vou fazer. Dá uma conferida lá. Eu faço 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 4 séries direto. Bora lá. Eu fiz 4 séries, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, uma série. Então vou fazer mais 3 agora, são 4 séries de 10 com 4 de 40 repetições direto. Agora para finalizar o treino de panturrilha, eu faço um circuitinho aqui. Vou fazer a panturrilha no Smith, faço 10 repetições, saio do Smith, faço mais 10 repetições sem carga, faço mais 10 repetições com o corpo dessa maneira aqui, ó. Faço, isso é uma série, faço 4 séries assim, dá uma olhada. Thank you.
Bom, terminei ali o exercício nas panturrilhas, então agora eu venho para a panturrilha unilateral. Então eu vou segurar uma perna do lado, que é a perna que eu for fazer. E com 4 saídas de 12. Dessa seguinte maneira, filma lá atrás, por favor. São 4 séries de 12 assim. Intervalo de descanso de 20 segundos apenas. Finalizei o treino de panturrilha hoje. Foram 3 séries. De 30 no circuitinho aqui. E finish fatality. Faço um treino de panturrilha com uma carga bem elevada. Tento colocar o máximo de carga que eu consigo. E séries sempre mais altas, mais intensas, intervalos de descanso um pouco mais curto. Pra mim funcionou, minha panturrilha desenvolveu melhor depois que eu comecei a fazer usar esse princípio de treinamento. Tô dando aí essa ideia. Se você quiser fazer, eu seguir meu treino aí, dar uma experimentada aí pra ver se fica legal. Campeão, você quer ser um guerreiro, você quer ser um campeão, você tem que ser o primeiro um guerreiro. É meia-noite, amanhã eu vou acordar 6 da manhã, mas não dá nada não. Se você quer chegar em algum lugar, você tem que ser assim. Tem que treinar mesmo. Se você, não importa se você vai treinar meia-noite, se você vai treinar 3 da manhã, mas você tem que